pra eu dar o nome do eliminado do paredão, você quer falar alguma coisa aí pro pessoal de casa? O pessoal pode mudar a votação. Falar. Não quero falar nada não. Tô com medo só isso. Então você fala, você... Se sair, beleza. Se não sair, tranquilo, né? Não, se eu sair, eu vou ficar triste. Então fala um recado aí pro pessoal, pô. Não, eu quero agradecer meus fãs aí que votaram pra mim ficar. E quem não votou, desculpa aí por alguma coisa que eu fiz. Jango? Oi. Quer falar alguma coisa? Eu quero sim. Pode falar. Eu queria contar algo que aconteceu comigo, que foi um dos motivos pra eu ter entrado nesse BBB. Há um tempo atrás eu tive um trauma que mexeu muito comigo. Eu tava assistindo uma plataforma de... Um segundo, Jambo, que a gente teve um problema aqui na produção, tá, Jambo? Aguenta um segundo aí, Jambo. Ok, ok. Ô Jair, senta aí, porra. Jair, senta. Jair. É no sofá, cara, não na mesa. Vai, Jair. Tá junto, porra. Jair tá causando intriga com a casa, Jair. Aí, eu vou dar o papo reto pra ele, mano. Tá em cima da mesa. Eu nem vou causar intriga na mesa. Ô Jair, você tá causando intriga com a rapaziada, sai tomar voto, hein? Fica ligeiro, Jair. Danada. Tô com o Jair. Pode continuar, Jango. Começa de novo aí. Você tem um minutinho aí pra falar, okay. Porque você tem que ficar. Ok, então como eu tava falando, até tipo meio falar isso, eu tive um trauma. Eu tava assistindo uma plataforma de streaming e eu encontrei um streamer que tava streamando. E, tipo, quando eu vi, né, e, tipo, é um bagulho bem pesado, tipo, eu não conseguia dormir, que eu ficava com a imagem dele na minha cabeça, e eu tava com muito medo, porque, tipo, ele era muito feio, ele era calvo, mano. Só de pensar que algum dia eu poderia, por algum motivo, ficar calvo, eu já tremia todo. Então, um dos motivos que eu tô aqui é pra, além de me ajudar o público, que com o prêmio do BBB, eu vou fazer uma clínica de anticalvície. E ajudar todo mundo a nunca ter esse medo de ficar calvo e ficar feio pra caramba. Porque eu tinha visto aquele streamer da plataforma, como ele era feio, mano. Ele era muito calvo, muito feio. Então, com o prêmio do BBB, eu vou conseguir esse direito de abrir essa clínica e ajudar, além de eu com esse problema e ter a sorte de nunca ficar calvo, todo mundo aí do chat. É isso. Emocionante, mano. Legal, Jambo, legal. Legal. É, a gente tá com a presença aí do nosso querido Geleca. Geleca? Tem nem um Geleca não, porra. Tem Geleca? Tá chapando? Lasanha. Tá, o lasanha não pôde comparecer. Lasanha faltou. Lasanha não pôde comparecer no dia do paredão dele. É, tá comigo. Pelo fato do Lasanha não comparecer no dia do paredão dele, a gente vai adicionar 1000 votos a mais pra ele, tá bom? Você acha justo, Jair? Não acho justo. Por que você não acha justo, Jair? Ah, porque... mil votos é muita sacanagem. Jair... A gente já tá com quase 50 mil votos. Você acha que 1000 votos vai fazer diferença, Jair? Sim. O Lasanha é seu amigo, Jair? Não. Jair. Mas é boa. Quem daqui você não gostaria que saísse por nada da prova? Da casa? O Fimose. Você gosta de baniu galera verde. Do Maluf, tá? Bani nada, foi o Maluf aquele. Baniu na minha live. Jair sabe, eu nunca farei isso com ele. Tenho print, tenho provas. Deu prova da sua mãe me mamando também, Maluf. Cala a boca. Mas é isso aí.
Venho anunciar pra vocês que hoje, diante desse dia maravilhoso, além do paredão, a gente já vai fazer nada mais nada menos que hoje a prova do anjo pra segunda-feira. Então hoje vai ter a prova do anjo. A gente vai decidir um cara que vai escolher alguém pra ficar imune pro próximo programa. Eba! Votação está encerrada! Votação encerrada! Caraquinho! Esse é o meu patrão! Miau! Legal! Nossa, Fimose, mesma coisa, mano. Todo dia, mesma coisa, cara. O que é a mesma coisa? Eu quero... Eu quero uma enquete agora. Se a gente deve adicionar 1000 votos pro Lasanha por ele não comparecer e não dar a mínima pra um programa e pra um compromisso tão importante. Eu vou perguntar pra cada participante. Mutado. Maluf, Fimose, pessoas da casa, tem uma pergunta séria pra fazer pra vocês. Claro. Fala. Eu quero a opinião de cada um da casa, se vocês acham que a gente tem que adicionar 1000 votos pelo Lasanha por não dar importância ao programa e simplesmente sumir no dia do paredão por estar emparedado. Sim. Eu acordo. Vou falar aqui, eu concordo com o Jair. Não se deve fazer isso. Sacanagem. O Jair falou. Revoada. É isso aí. Ele deve estar transando. Putaria. Então. Oi, Jair. É, tem gente que desde que começou o programa nunca apareceu. O Lasanha só faltou hoje. Então acho que ele não deveria levar 1000 votos. Quem só apareceu hoje? É o. Tem gente que nunca apareceu no programa, sequer, nem no dia da apresentação. Então, o Lasanha, ele só faltou hoje. Então, não, na minha opinião, ele não deveria levar 1000 votos, porque ele só faltou um dia. Vivisco ainda nem viu na casa nova. Vivisco ainda nem viu a casa. Vivisco nem viu a casa, Carlitos nem viu a casa. Tem que botar esse cara pra mamar, mano. Venho anunciar pra vocês aí agora, nesse exato momento. Eu acho que é um momento importante pra eu falar isso pra toda a casa. Vocês têm que saber dessa parada. E o pessoal, os telespectadores também têm que saber de uma coisa importante como essa. Rapaziada de casa, rapaziada, de onde você estiver, simplesmente vamos abrir mais 6 vagas pra uma casa de vidro que vai ter dentro da casa do Big Brother. E dos 6 entrará 3 novos participantes. Nossa. E é o público que vai escolher quem dos 3 novos participantes vão entrar. E vocês têm que ter compromisso. E vocês têm que também entrar no Discord e mandar o currículo de vocês do que vocês querem ser nessa casa. Tô até sem ar. 3 vezes na semana, toda segunda, quarta e sexta. Temos vota um no Tuf. Eles entraram, foram pra sala. Vota no Tuf no começo de carro. Do monstro e... Mas e aí, Tassi, vai adicionar 1000 votos nele ou não? É. Tá encerrado já. A votação está encerrada. Agora eu venho comunicar pra vocês que a gente não vai adicionar os 1000 votos nele. Mas se adicionasse também, não faria diferença nenhuma. Eu desejo o silêncio de todos vocês, que agora é hora de um anúncio. Faz bater palma, porra. Eu taspio, sou lindo. Para. Leva a sério aí, porra. Para. Obrigado. Bora. Bom. Quem é Ramos? Bom. É... Rosas são vermelhas, violetas são azuis. Todos os dias na minha casa eu olho pro céu e falo, caraca, o céu é azul. É... Levanto da cadeira... Olho pra mesa e falo, caraca, na mesa tem comida. Vou no mercado, compro mais comida. Chego em casa, como a comida.
E daí, às vezes eu reparo nas coisas e vejo que as violetas continuam da cor que elas estavam e as rosas continuam das cor que elas estavam. Mas tem uma coisa que é uma coisa grande. Uma coisa que fica na garagem da nossa casa, que uma vez que estraga, é difícil a gente converter essa coisa que se estraga. Tem uma coisa que o tempo faz essa coisa meio que enferrujar, sabe? Mas temos também coisas legais que pode acontecer na nossa vida, que é como a gente do nada quiser querer esquiar. Caraca, vamos pegar uma neve e a gente encontra um trog maravilhoso na terra, tá ligado? Essas coisas acontecem mesmo, são coisas da vida. Pode acontecer. Só que às vezes você pode também trombar, abrir a geladeira na fome de comer uma coisa de, tipo, da Sadia, tá ligado? E quando se abre tem uma vaquinha dentro. Então tudo pode acontecer. Só que tem uma coisa que não pode desacontecer, porque quando isso acontece, é impossível de converter. E você, com simplesmente... Fala logo. Cala a boca, Jair. Eu concordo, cara. Tá enrolando um monte. Você, com simplesmente 49% das votações, infelizmente você não pode ser desenfurrejado. Obrigado, mas você é o primeiro eliminado. Ferrugem. Ah, você ferrou, pobre! Let's go! Como eu saio do vidro? Se fode! Ferrugem, vamos lá pra porta, vamos acompanhar o Ferrugem até a porta. Vai embora. Não acompanha porra nenhuma, Jair. Vai, ninguém tá na porta. Seu bosta, vai embora. E aí? Verme. Vai embora. Um pedaço de bosta. Vai. Pra fora. Ferrugem, obrigado pela participação, Ferrugem. Ai, otário! Valeu, Ferrugem! Amém, porra! É bem nítido que o pessoal ficou bem chateado que o Ferrugem saiu da casa, tá ligado? É bem nítido, é uma parada deselegante, tá ligado? Acontece umas coisas dessa, tá ligado? Mas o pessoal tá bem triste que o Ferrugem acabou saindo. Quita, seu merda! Eu quero todo mundo no jardim, que é a hora da prova do anjo! Todo mundo em silêncio, que teremos agora a prova do anjo. E já vou anunciar pra vocês. Uma coisa... Ai, que eu acabei de receber aqui no... É mesmo? Sério? Rapaziada, anuncio a vocês que teve uma pessoa que é do programa, que tava no hospital e a pessoa acabou de falecer. Ela comeu uma comida errada, intoxicação alimentar, que foi o próprio... Teve uma pessoa do programa que foi a falecer. Não participou. Lógico que é mentira, né, Lipe? Mas é o programa. Ela faleceu, comeu uma comida errada, uma intoxicação alimentar aí, não vai poder participar do programa pelo fato que ela está morta. E o nome dele é Vivisco.
Então Vivisco está automaticamente eliminado do programa, abrindo uma vaga a mais para os participantes da casa. Então terá 4 vagas que serão decididas até hoje mesmo. Assim que acabar a live, a gente já vai selecionar 4 novos participantes com compromisso para entrar no programa. Vamos para a prova do anjo. Eu preciso de todo mundo aqui no jardim, na frente do Big Fone. Ui, mais forte. Todo mundo subiu, aqui. Todo mundo subiu. Nossa, qual que é o seu segredo? Que é esse, gente? Ninguém sabe que a gente tá aqui. Onde? Isso, mais pra direita. Isso. Vai. Ai, meu Deus. Clube. Aqui não entra brocha, faz fácil. Nossa, filho, que proporção, mano. Aí. Que popô. Fecha. Que delícia. Sapo tranca. Jair! Vou levantar, velho, não aguento mais ficar por baixo. Eu tô preso! Aí, cada um que tá dentro da cabine vai ter que dar. Rapaziada, prova do anjo vai ser o seguinte. A gente vai selecionar todo mundo do lado um do outro. Todo mundo do lado do outro. E as pessoas que receberem mais votos durante as rodadas ganharão a prova. Então. Passa não! Rapaziada. Sai, Zelândia, perebudo! Ô, Pereba, para de gritar, você tá me estressando, você tá me irritando. É o Ozzy! É o Ozzy! Eu quero todo mundo lá na frente do Big Fone pra gente iniciar a prova. Bora, Pereba! Ai. Jair, o que você tá fazendo, Jair? A sua pergunta não limpou a casa. Quem não limpou a casa, Jair? A sua produção. Jair é um cara humilde, velho. Eu vou atender essa porra. Atende, João. Jair tá limpo já, Jair. A grama vai chegar. Pode atender, João. Pode atender. Tá de boa, Jair. Eita, caralho. Eu não consigo. Vai lá, alô? Jair. Alô? Nádia? Desculpa, já vou. Nádia. Tudo bom? Prova iniciada, todo mundo do lado do outro. Ai, não, deixa. Prova iniciada. Só que agora é o seguinte. Vamos lá. Tô vendo todos os participantes aqui. O primeiro participante que fizer gracinha já estará fora do programa. Já estará fora. Levem o programa a sério, que esse programa vale dinheiro. Vale uma coisa nova que eu vou apresentar pra vocês. Que vocês serão os primeiros a ter. Então, seguinte. A prova de hoje vai ser o seguinte. Jair, vem aqui do meu lado. Volta pra lá. Volta pra cá agora, Jair. Eu já vi que você vai ser o primeiro, então. Você vai ser o primeiro, Jair. Jair. Qual é a skin mais feia que você vê aí, Jair? Qual é a skin mais feia? Mais feia. Vai lá, na frente dele. O que você tá fazendo, Jair? Tô apontando pra cima feia. Mas vai, dos participantes, a skin mais feia é a do... É? Aqui. O homem, sei lá o que é. Você acha que ele é o skin mais feia, Jair? Sim. Tá bom. Legal. É parecido com você. Beleza, Jair, pode voltar pra sua posição. Rapaziada, escreve aí um voto pra esse cara. Ele já tá com um voto, tá?
Mutei aqui, eles não estão aqui. Um voto pra ele. Fimose, pode vir pra cá? Posso? Fimose. Pra falar. Se fosse pra você escolher uma pessoa daqui pra ser eliminado no próximo paredão, quem você escolheria? Que isso? De cara? De cara, é discórdia. Ah. Eu acho que... Eu não sei quem é quem. Peraí que deu um problema na produção aqui. Um segundinho. Estamos de volta. Ah, eu vou no... Vou no Itunité, né? Não, pode ter que ser honesto, pô. Escolhe uma pessoa mas... aí que... Não, acho que... Ah! Não, tu... Que você tiraria do programa, tá ligado? Esse aqui. O branquinho? Jair, por favor, não se mexa, Jair. Volta pra sua posição. Não, Jair. Não, é a sua votação. Pode voltar lá, Fimose. Não, é ele mesmo, então. Então tá. Quem é você que ele votou? Eu não sei quem é também. É o Invicto, tá? Ele nem sabe quem é e votou em mim. Beleza. Ô, Taspio, uma coisa, entrou um cara lá no lobby, tá? Ele tá lá na base. Beleza. Pode vir, Gui. Gui. Oi. Dessas pessoas que você tá vendo aqui, qual você gostaria de levar pra fora da casa uma amizade, tá ligado? Mesmo se o programa acabasse. Ah. Beleza. Jair. Jair, mano. Pode voltar pra sua posição. Pode vir o próximo. Quem é o próximo? Danny Quem é você? Gol. Danny Gol. Danny Gol da Paraíba, né, Danny Gol? Danny Gol, pra você, quem é a pessoa que, fora assim do personagem, fora dos desenhos, é a pessoa, tipo, mais feia que você imagina, tá ligado? Uma pessoa que você acha que não dá, não desenrola com as meninas ou não desenrola com os gatinhos. Se ferrar, hein, moleque? A mãe tá na minha cama. O Ozzy, pode voltar pra lá. Pô, tá, acho que eu posso ir no banheiro, eu tô me mijando aqui. Não. Só espera um pouquinho. Caralho. Cadê você? Ele é o último, ele é o último. Aqui, aqui, aqui. Já vem votar, então. Ó. Você, se fosse pra jantar com uma pessoa, quem você levaria pra jantar com tudo gratuito num restaurante gostoso ao seu favor? Fimose, legal. Pode mijar. Mas fica aí. Pode vir, Floss? Opa. Floss. Quem você Oi. Acha que é uma pessoa falsa da casa que tá pagando de amiguinho de todo mundo, só que na verdade a pessoa simplesmente, tá ligado? Só tá... Tá pagando tá de amiguinho? Jogando. Tá só jogando. Bagulho é breve e rápido, tá ligado? Vou Quem lançar aqui? Mesmo, mano. Quem da casa tá só jogando? João Frango. Jair, a próxima vez que você der uma bica na minha cara, você vai tomar uma só. João Frango? Sim. Tá fazendo joguinho. Beleza, Floss. Obrigado. Maluf? Pode e aí, vir. Irmão? Deixa eu passar aqui, porra. Valeu. Opa. Maluf, se fosse pra você escolher uma pessoa agora pra ser líder do programa, quem você escolheria? Líder? Pra ser o líder, mano. Pra indicar alguém direto pro paredão. Quem você, tipo, falaria assim, ah, vou votar nele porque eu sei que eu estaria bem. Com certeza vai ser o Webinho. Por que não? Webinho. Beleza. Zelândia? Opa. Zelândia, quem daqui você acha que consegue ser mais feio que você? Mais feio que eu?
Com certeza, Maluf. Maluf. Beleza, pode voltar pro seu lugar. Rapaziada, mutei aqui os caras. Alguém já tá com 2 votos? Ou ninguém tá com 2? Ninguém. Pode vir aí a caçadora. Quem é você? Sou a Isa. Oi, Isa. Tudo bem? Tudo. Isa, você olhando esses meninos aí, se fosse pra você tirar algum menino que você considera um menino machista, que menino você tiraria? Volta aqui. Dani Gol é machista? Volta aqui. Pode voltar pro seu lugar, Dani Gol. Beleza. Dá licença, deixa eu passar. Beleza, Isa, gostei aí. Bom, pode vir o próximo. Quem é você? Fala, tá. KMZ? KMZ, o líder, né? O líder, KMZ. KMZ, como foi suas noites na... Como foi suas noites dormindo gostosinho no quarto do líder? Conta pra gente. Mas ele nem liberou ainda. Já acabou seu líder, pô. Que isso? É, a primeira semana foi assim, era entrosamento. Acabou já. KMZ, me fala uma coisa. Tem alguma pessoa aqui no programa intragável que você não consegue ficar perto porque a pessoa traz sentimentos ruins e falsidade pra você? Pior que tem, viu? Quem é? Grandiose. Ô Jair, dá pra você levar o jogo a sério, Jair? Ozzy, beleza. Eu amo ele, mas ele é muito chato. Tranquilo. Vamos lá, próximo. Invicto. Opa. Não, é o Webinho, né? Webinho! É. Vi que você tomou um voto aí, Webinho. Quem é a pessoa que você mais gostou da casa, mais fez amizade na casa? Que eu mais gostei, que eu mais fiz amizade na casa? Eu acho que o Gui Andrade. Gosto demais dele. Beleza. Maravilha, Gui. Parabéns aí pela amizade que você tem aí com o nosso amigo. E é isso aí. Pode vir, Ozzy. Ozzy, votaram em você como o cara mais feio da casa, certo, Ozzy? O cego, né? Eu sou lindo, maravilhoso, perfeito. Então, Ozzy, vota aí de volta. Quem que é o cara mais feio pra você? Você tem um direito de... Nem como pensar, né, cara? O moleque anda na rua, a pessoa não repara nem na cara dele, repara na pereba dele aqui, ó. Moleque feio. Beleza, Ozzy. Obrigado pelo voto no Zelândia. Pode vir, Invicto! E aí, Invicto? E aí, suave? Peraí que deu um bug na produção aqui, um segundo. Valeu, Paulo! Valeu, Guzi! Silvio Santos! Valeu, Task! Obrigado pelo seu, rapaziada, são os melhores. Valeu! Voltei. Vamos lá. Ó, já vi que você é bonitão, cheio do dinheiro, roupa... terninho branco com dourado. Isso aí mostra que você é um cara elegante com dinheiro, tá? Mas obrigado, é o seguinte... Obrigado. Se fosse pra você olhar pra uma pessoa e falar assim, vixe, viado, esse cara é pobre. Quem que seria? O pobre da casa. Acho que esse aqui, ó. Eu não sei quem é. O João. Vai pela skin. João, beleza. Maravilha. Pode vir, João. Opa. João, vi que você é uma comida, né? Você é da tropa do... Vi que tá escrito aí no seu corpo, Os Manos, né? Aham. Ô, João, fala o seguinte. Se fosse pra você dormir com uma pessoa hoje da casa, quem você escolheria? Esse aqui, ó, com certeza. O Ozzy. Sim. Imagina o tamanho da peça. Tranquilo? E eu acho que nesse exato momento
eu posso trazer uma notícia pra vocês. Só que a notícia vai ser trazida lá no palco da festa. Eu quero todo mundo lá no palco da festa. É traga. Trazida? É traga. Isso que deve ir a professora de educação física. Ai, meu Deus. Todo mundo na piscina. Opa. Todo mundo na piscina. Piscina, Jair. Calma, eu vou fazer uma entrada. Pera, onde é que tá? Dá um portal e cai na piscina, vai. Ninguém fale pra ela, garota! Rapaziada, tá me inspirando em fazer uma música nova. Tem uma notícia pra dar pra vocês. Hoje tem festa pra vocês curtir, tá? Só que antes da festa, venho anunciar pra vocês que o novo anjo da casa é o... Ozzy! Vamos,